Os manifestantes usavam camisas com a foto do jovem e cartazes com pedidos de justiça. Familiares e amigos de William Silva, de 19 anos, fecharam o cruzamento da Avenida Dois Rios com a Rua Rio Xingu, no Ibura, zona sul do Recife. Eles pedem respostas em relação à morte do rapaz, ocorrida na madrugada do sábado para o último domingo, em um baile de brega funk, ocorrido na UR1. Nós estamos aqui reivindicando uma resposta para a morte de William, que ainda está aí sem explicação, entendeu? A polícia fala que não foi, muitos jovens falam que foi a polícia, mas é o que a gente tem, sabe que ali tem uma câmera da SDS, sabe que tem muitas câmeras, queremos as imagens, queremos que seja feita a justiça e que parem de descriminalizar, de marginalizar o William. Ele não era um marginal. Os manifestantes atearam fogo em pneus, madeira, móveis e colchões e também jogaram pedras na pista. O William estava com parentes e amigos na festa, mas acabou morto depois de levar um tiro na região do peito. Ele chegou a ser socorrido para a policlínica do Ibura, mas não resistiu. Parentes acusam a polícia militar de efetuar o disparo. Nós temos provas, temos vídeos, temos tudo. Deles chegando de várias viaturas de madrugada aqui em cima. Nós queremos justiça. Justiça. E não tem, nós não estamos tendo resposta da polícia. Em nota, a PM se defendeu da acusação, informando que os policiais não estavam no local no momento em que o William foi baleado. Por conta do protesto, o trânsito ficou bastante complicado para quem tentava chegar no bairro do Ibura ou sair do bairro do Jordão. A CTTU tentou orientar os motoristas. Apenas ambulâncias estavam liberadas para a passagem. Motociclistas precisavam descer e seguir a pé. Alguns condutores tentaram forçar a passagem e houve confusão. Os policiais militares que acompanharam o protesto interviram na situação. A todo momento, os manifestantes entoaram gritos contra a PM. Justiça! Justiça! Uma hora depois do início do protesto, os bombeiros chegaram aqui no local para que o fogo fosse apagado. A Polícia Civil está investigando o caso. Parentes e amigos de William aguardam agora o resultado da perícia do Instituto de Criminalística para que eles possam saber que tipo de bala estava alojada no corpo do rapaz. Estamos sabendo que a bala que estava alojada foi tirada. Estamos aguardando a resposta de que arma veio. Pode ser o ponto-chave da investigação. Estão enrolando a gente, mas a gente está correndo atrás, está dando advogado. Mas até agora nada. Cerca de 1h40 depois do início da manifestação, o trânsito foi liberado na via.